políticos e bancários parlamentares. Sim. Tuira Azenda nebe aprova e reunião líder bancada Sira Katak. E a loron segunda, no terça-feira, deputado Sira ha huhalau plenária e a tukusia dader. Mas bem realidade, ha tudo Katak, deputado Sira ha hufali plenária besik tukus sanulo. Hoje de né, chefe bancada Kunto Olinda Guterres lihusi plenária, questiona makash pontualidade deputado Siranian. Chefe bancada Kunto né, husuba presidente Parlamento Nacional Katak, wahira deputado bancada governo preenche ona quorum bele realiza ona plenária. Malo que se nebem la marca presença, nana Katak. Bancada governo é quando preenche quorum e tahalau. A unha de né maglos. Maimos ite ilegal na fati, la maimos e tahalau na fati. De né único solução que se partir junto forte mas ainda não se apresenta. Presidente do Parlamento Aniceto Guterres Lopes Hateten, com a boa pontualidade, Rússia e deputado Siranian, mesa se harefale e a reunião líder bancada Sira. Mas está a dar a barra com a mas questão de nene, ou já nesse momento, tete, ou Sira, mesa se trata muito com a líder bancada Sira e a conferência líder bancada. Tu irmã. Tu regimento do Parlamento Nacional, artigo Sanulo, nebe qualia com a ba dever deputado Sira Nian Hateten. Deputado Sira tem que ir a pontualidade onde participa e a plenária no reunião Comissão Sira. Celestina Teles, Elugaio, GMN.